Mini aspirador 12 volts para motorhome? Vem aqui ver isso. Quem vive na estrada sabe, areia, poeira, farelo aparecem do nada o tempo todo. E por isso que a gente resolveu testar esse mini aspirador 12 volts. Além de ser super compacto, ele já vem com vários acessórios para alcançar os cantinhos mais difíceis da casa. Mas agora chega de papo e vamos testar esse pequenininho na prática. Olha só a potência desse mini aspirador. E essa escovinha ainda te ajuda a chegar naqueles cantinhos mais difíceis. Gostou deste mini aspirador 12 volts? Chama aqui nos comentários que eu te envio o link.